Nós nos colocamos agora diante do Senhor e clamamos a Ti, Pai. Reconhecemos que o Senhor é o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Pai, esse Brasil não pertence a nenhuma entidade satânica, não pertence a nenhum Exu, nem Xangô. Esse Brasil pertence ao Senhor, Pai. Nós te agradecemos porque durante 4 anos o Senhor levantou um homem que te serve, um homem que te ama. E nós pedimos a bênção do Senhor sobre o presidente Jair Bolsonaro, sobre a sua esposa, sobre seus filhos, sobre a sua casa e sobre a nossa nação, Pai. Guarda as nossas crianças. Coloca os teus anjos, Pai, neste lugar, ó Deus. Abençoa os nossos políticos. Políticos, Senhor, que têm valores, que têm princípios, que vão em contra a tua palavra, Pai. E nós agora, como igreja, como homens e mulheres que te servem e te adoram, nós liberamos uma palavra de bênção sobre o nosso Brasil.